Alô, boa noite. Estamos dando início à terceira, não, à quarta, quarta e última etapa do terceiro circuito Recife de Choro. Terceiro circuito Recife de Choro é uma produção do maestro José Arimateia, que toca daqui a pouco aqui neste palco. E conta com o patrocínio do Sistema de Incentivo à Cultura da Cidade do Recife e o apoio do Hospital Santa Joana e a Associação Cultural e Musical da Barriguda. Hoje teremos apresentações com o Grupo Música Brasil, logo depois José Arimateia e o seu regional. E amanhã, encerrando o evento, aqui o Grupo Aurora e o Chorando em Pé. Se tudo der certo, se não tiver nenhum casamento amanhã, né, mano? A gente começa, né, logo depois da missa. Amanhã não tem casamento. Então, logo depois da missa, a gente começa o terceiro circuito Recife de Choro. Com vocês, Música Brasil.
Thank you.
κάτι που πιέζω.